Obrigada. Ligamos. Esperar um pouquinho, porque ele acabou de acordar. Ligar isso aqui. Bom dia, José. Acorda. É hora do café. Chupeta caiu, né? Tentativa que não deu certo de gravar um vlog hoje, gente. Comecei gravando aí a parte da manhã, restante do dia não consegui mais, porque eu fiquei focada gravando outros vídeos aqui pro YouTube. E agora já são 9 horas e eu tô muito, muito, muito cansada. Vou tomar um banho e vou capotar. Amanhã eu começo esse vlog de verdade. Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Agora sim, agora tá iniciando mesmo, que eu tentei começar ontem, não deu muito certo. E tô aqui, gente, com os dois meninos, com o Bielzinho e com o Antônio. Vim com eles aqui numa pracinha que tem um parquinho. Primeira vez que eu... Acho que é a primeira vez que eu saio assim com os dois, ainda mais pra ir numa pracinha. Mas eu vou encontrar com a amiga aqui. Bielzinho quer descer. Vou encontrar com a amiga aqui. Vamos ver o que vai dar essa aventura de hoje. Vamos. Amigo? Seu amigo vai chegar daqui a pouco. A vovó Luzia veio aqui com você também? Vou te ajudar a subir aí. Você já sabe. Cadê o Biel? Ai, Jana! Cadê o Bielzinho? Ai, Jana! Aê! Uhul! O Estevão!
Ariel agora. Ai, que gracinha! Vem, pode vir! Biel, vem, vem, vem! Estevão, vai naquele outro ali, ó. Chama ele. Vem, vai te ajudar. Se senta. Isso, vem. Muito bem. Eu vou filmar. Caiu. Amiguinha. Elisa. Vida boa, hein, Biel? Ó, vou balançar o Antônio também. Cansou, né? Brincou demais, né? Escorregar com a Teté. Vai. Ela vai te ajudar. Filho, tô aqui. Pode vir. Gente, eu tô tão suja. Parece que era eu que tava brincando. No fim, a gente acaba brincando também, né?
conta aí os feijões. Um, dois, três, guardando os brinquedos, né? Isso! É aí mesmo. Você comeu toda a abobrinha e todo o brócolis que tava aqui. E tinha um tantão. Tantão. Pegar a abobrinha. Ó! Oh! Que peixão. Que peixão que você pegou. Partir? Vamos partir? Partiu. Gente, que legal. Muito legal. Então é isso, gente. Até a próxima. Muito obrigada por tudo. Um beijo. Não esqueçam de ouvir a música, tá? Eu coloquei o link aqui. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Gente, hoje eu testei uns produtos novos e eu gostei. O cabelo ficou com um pouco de frizz porque eu bati o secador agora, né? Vocês viram. E aí sempre que eu bato o secador, ele dá um pouco de frizz mesmo, né? Cabelo cacheado e tal, tem frizz, ainda mais quando bate secador. Então foi mais por isso. Mas em geral, eu gostei dos produtos. São da Bianca Ullmann, eu não sei como é que pronuncia. Mas eu gostei, eu achei a embalagem lindíssima, lindíssima. E curti, deu certo no meu cabelo, dá muito brilho. Isso foi uma coisa que eu reparei, é um produto que dá brilho. Gostei, mas quero testar mais, né? Pra ter uma opinião melhor. Mas, outro fato, no vlog passado, acho que foi no vlog passado, no último vlog, eu cortei um pouco o bico, né, do corte. Gente, eu me arrependi, porque eu tirei o charme do corte, né, gente? Ele tava com um bico maior, assim. E aí eu fui cortar. Me empolguei, cortei muito. O corte perdeu um pouco do charme dele. Ainda tem, sim, né? Tá um pouco, mas perdeu bastante. Mas assim, também tô de boa porque o cabelo cresce muito rápido e logo, logo vou estar refazendo o corte. Aí vai refazer o bico. Aí é só não cortar aqui na frente. Mas eu também gostei, assim. Fica legal. Um corte em camadas, né? Com o bico não tão puxadinho. E eu gosto, mas senti falta do bico mais comprido. Nossa, realmente eu gostei muito dos produtos. Gente, meu cabelo mudou demais. Mais, né? Nossa, eu falei que eu ia fazer um vídeo aqui no canal falando sobre isso. Esqueci. Mas olha isso. Eu tô demorando a me acostumar, sabe? Depois desse corte, porque cortou as partes que ainda estavam com um cacho um pouco mais fechado. E eu ainda tô me adaptando. Vou ter que passar um produtinho aqui. Mas enfim, eu tava ali secando o meu cabelo. Antes de tá secando o cabelo, eu tava aqui no computador. Eu tava tendo um encontro ao vivo com as alunas do Clube da Autoestima. A gente tem um encontro por mês. Na verdade, esse mês a gente teve dois. E nos próximos dois meses a gente vai ter dois encontros. Porque tô repondo os encontros ao vivo mensais que eu não fiz na época do final da gestação do Antônio, quando ele nasceu e tudo mais. Então foi muito legal a gente bater um papo sobre medo. Medo e autoestima, o que que isso interfere na nossa autoestima. Dei alguns exemplos, contei algumas experiências e fui respondendo as dúvidas também das alunas. Elas foram compartilhando algumas experiências de coisas que elas têm medo e a gente foi conversando, foi muito legal. E antes disso, eu e o Gabriel, a gente tava ali jantando. E, gente, eu queria ter filmado pra vocês, só que não deu tempo. Mas eu comi uma pizza low carb, tão deliciosa. Tava muito gostosa, porque eu estou
de dieta, né? Como vocês sabem, eu tô focada, gente. Eu tô focada. Sexta-feira à noite, dá vontade de pedir alguma coisa diferente. Mas eu falei, não vou pedir. Vou pedir uma coisa diferente, porém saudável. E eu comprei uma pizza low carb. Realmente, assim, a massa é bem saudável e tal. Mas ficou gostoso, com queijo, tinha abobrinha. Uns temperinhos, assim. Tô até com água na boca, tava muito boa. E aí, outra coisa que eu tava aqui pensando é que esse vlog não teve muita coisa, assim, diferente e tal. Mas as primeiras cenas do vlog, que são de ontem, de manhã, bem cedinho, enquanto eu gravava aquelas cenas, eu confesso que eu fiquei um pouco emocionada, assim. Sei lá, coisa simples, o dia nascendo, o dia começando, o Bielzinho, a gente tá na nossa rotina, a casa, né, algumas cenas, assim, da nossa casa. Eu fiquei, assim, emocionada de pensar na nossa família mesmo, assim. Mas é que, assim, eu lembro quando eu sonhava com tudo isso, sabe? Quando eu pensava, assim, nossa, quando será que eu vou casar com o Gabriel? A gente vai ter nossa família e tudo mais. Aí eu olho hoje pros meninos e pra nossa família, pra nossa vida, eu fico muito feliz, sabe? Então eu queria compartilhar isso com vocês aqui nesse vlog. Dizer que foi um vlog simples, mas essas coisas simples do dia a dia, do cotidiano, no final das contas são as mais importantes, né? Porque a nossa vida, ela não é feita de marcos extraordinários, de coisas extraordinárias. A nossa vida, a maior parte dela, são os dias comuns, as horas comuns, os minutos, aquela coisa ali que às vezes é monótona, mas se a gente sabe colocar amor, tudo se torna extraordinário. Então é isso, gente. Eu quero agradecer a cada uma de vocês pelo carinho. Me deem sugestões aqui nos comentários de outros vídeos que vocês querem ver. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!